Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Agora! Me
Limite de turbo choque! Killing spree. Derrete rostos!
destruída. Neutralizado. Enfurecido. Neutralizado. Você não pode se esconder. Neutralizado.
A torre da equipe azul foi destruída. Estarei bem de baixo do nariz dele. A equipe vermelha foi destruída. Essa zinha foi destruída. Enfurecido. A torre da equipe azul foi destruída. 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 O inibidor da equipe azul foi destruído. Thank you.
agora! A equipe vermelha derrotou o dragão. O inibidor da equipe azul reaparecerá em breve. Thank you.
avisado. Deixa-se.
jogador saiu do jogo. O inibidor da equipe vermelha reaparecerá em breve. A torre da equipe vermelha foi destruída. Um jogador saiu do jogo.